Estão abertas as inscrições para o programa Universidade para Todos, o Prouni. São quase 170 mil bolsas de estudo em mais de mil instituições particulares de ensino superior. Heitor está no terceiro semestre de publicidade e propaganda de uma universidade particular de Brasília. Ele conseguiu uma vaga pelo programa Universidade para Todos, que oferece bolsas de estudo em instituições particulares de ensino superior. No início de 2018, eu descobri que eu não passei na UNB, no, é, pelo SISU, pela nota de corte. E aí eu fiz o, Me inscrevi pelo ProUni, né? Descobri que tinha como fazer e tal. Me inscrevi tanto a vaga de 100% quanto a de, de, de 50%. E aí acabei que eu passei em primeiro lugar na vaga de 50% de bolsa. Desde que foi criado, o PROUNI já atendeu quase 2 milhões e meio de estudantes. E agora, mais gente vai ter a oportunidade de tentar uma bolsa. As inscrições para o segundo semestre estão abertas. Para participar, o candidato não pode ter diploma de curso superior e precisa ter tirado, pelo menos, 450 pontos no Enem de 2018. Além disso, não pode ter zerado a prova de redação. A gente acredita que tem mais gente buscando o ensino superior agora no segundo semestre, então a gente acredita num aumento também de inscrições para o ProUni. Depois é só torcer e fazer como o Heitor, que não só está na faculdade, como já pensa em alçar voos mais altos. Eu vou fazer um intercâmbio em Londres, vou passar um, um tempo lá estudando é, empreendedorismo e em mídias digitais, que é a minha área, que eu faço publicidade, né? Então eu estou feliz. As bolsas ofertadas pelo ProUni podem ser parciais ou integrais. As inscrições vão até sexta-feira e o resultado da primeira chamada sai na terça-feira da semana que vem. Todos os detalhes estão no site do ProUni.